Não fiquem ao celular.
Troca choque,
Vocês estão vendidos nesse shopping? Deixa bem. E aí, agora, depois, mexe aí não, cuidado. E depois, o que que vem depois? As notas. Vem aqui pra gente mostrar. Calma, tá tudo aqui. Aqui, olha só. Cadê o meu tio? Da nota de R$1. Beija-flor. Beija-flor direito azul, isso mesmo. E qual que é o bicho da nota de R$2? Sapato do nariz. Isso. E o da nota de R$5? Garça. A garça branca. E da nota de R$10? Arara vermelho. Arara vermelho. E da nota de R$20? Milhão dourado. E da de R$50? Rosa pilar. E da de R$100? Isso mesmo. E por quê? Ela nasce mulher e depois, quando cresce, vira homem. Isso. E por que esses bichos? E por que esses bichos estão nas notas? Porque eles estão em extinção. Isso é. Mas os peixes são mais ameaçados. Isso, ameaçados. Alguém quer explicar da arara vermelha? Pode falar, Maria. Eu quero explicar do bico da arara. Isso, porque ainda tem poucas, mas ela não está totalmente extinta, né? Ainda tem alguns lugares só que ela está extinta. Alguém quer falar da... Quer falar de qual, Laila? É diferente? Pode falar do migo leão. O migo leão dourado, ele é dourado, mas ele está em espécie de extinção. Em vários lugares, ele está em espécie de extinção. A Esther vai falar pra gente da de 50. Qual que é o bichinho que fala sobre isso? A onça pintada, ela também está em extinção, mas ela ainda está aparecendo em algumas florestas. Mas ela ainda está sendo ainda encontrada em alguns lugares. Alguém quer falar da garça? Quer falar da garça? Ninguém quer falar da garça? Vocês acharam a garça tão nome tão difícil, né? Quer? Da garça? Da garopa. A Manuela vai falar da garopa pra gente. Ela vira macho, né? E ela é a garopa pequenininha? Não. Quanto, mais ou menos, qual o tamanho da garopa? Não. Nossa senhora, é quase um dinossauro isso aí, não. Ele é quase o tamanho de vocês, lembra? Que a gente falou? Ele é quase o tamanho de vocês. Ela não é um peixinho, ela é um peixão. Assim, quase o tamanho de vocês. Alguma falar do beija-flor ou da tartaruga? Não? Não, a Maria Paula. Isso mesmo. Eu quero um beija-flor. O que eu quero falar? Eu quero falar da garça. Beija-flor. Eu quero falar da garça. Beija-flor. Mas você quer falar da garça? Ei, bom, Jeffy. Quer falar? Quando tá bebendo um negócio de uma flor. Isso mesmo. Ele é o único espécie máximo que consegue ficar parado com a flor. Ele é o único bicho. Quer falar da garça? Sim. Ele é o único bicho que consegue fazer isso. Quer falar da garça? Pode falar. A garça, ela também está sendo ameaçada. Mas esses bichos, eles servem para se lembrar das... Porque eles estão em extinção, e para se lembrar deles, eles colocam esses bichos aí. Isso mesmo. Nas notas. Isso mesmo. Aí depois vocês podem vir aqui mostrar para os pais de vocês, para todo mundo que veio só no neném. Agora a gente vai vir para cá, mais para frente, com calma. Eu quero ver o meu.
as antigas também. A gente tem as notas de cruzado. Uma de cruzado. Mas quais foram as outras moedas? Para, não dá pra todo mundo estar na frente, gente. Cruzeiro, mas qual antigo? Nós temos as notas de dólar. Essas aqui são os dólares, depois vocês podem ver. Tia, quem e a nota nova? Tem a nota nova do dólar. Vai ser a primeira mulher que vai entrar na nota do dólar. Essa é uma notícia recente aí que veio pra gente. E tem os outros. Quem são os outros que estão na nota do dólar? Os presidentes, isso mesmo. Mas menos da nota de 10. Menos da nota de 10. Esse aqui é muito bonito. Essas aqui da frente são de qual? Euro! Euro. Quem lembra qual é o país do euro? Euro! Não, país! Inglaterra! Inglaterra! E o país do dólar? Brasil! Estados Unidos! Também outras formas de pagamento além do dinheiro, que também é o cartão de crédito, e tem também a... que é o dinheiro de plástico. Isso, o cartão de crédito é o dinheiro de plástico. E o que é isso aqui atrás? São as árvores. E essas árvores, elas representam o quê? As profissões. E o que que tem a ver a profissão com o dinheiro? Essa é a minha tela. Eu sei. Pode falar. No final do mês ou uma semana, a gente ganha salário na nossa profissão. Isso é dali que a gente consegue dinheiro, né? Uh-huh. A de vocês está aqui, tem uma que está aí, depois a gente aqui, coloca. Aqui, ó. Aqui, tá? Depois a gente coloca. Aqui é o que a gente tem também. Esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Olha só, e a gente tem também a nossa, a nossa experiência. O que que a gente falou? O que a gente vai fazer na nossa experiência? A gente vai colocar um pouco. Não, o que a gente vai fazer? A gente vai limpar com água. Limpar as moedas de cinco. Limpar as moedas de 5 centavos. E o que a gente vai usar para limpar as moedas? E a moeda de 5. O que que a gente vai conseguir? Vem pra cá, Pedro. O que que vocês vão conseguir limpar a moeda? Por causa do oxigênio. E o ovo e o salivo juntos que contam. Por causa da oxidação. Isso mesmo. Que com o oxigênio, com o passar do tempo, né? Ele vai deixando a moeda sem brilho, ela vai ficando mais escura. E com o vinagre e o sal, a gente vai fazer a limpeza instantânea. É na hora, né, gente? É instantânea. Ó, deixa eu pegar. Posso colocar o sal? Olha só, deixa eu colocar um pouquinho de vinagre. Não, ninguém vai colocar, não. Já tá muito difícil, cara. Você adora, né, Pedro? Aqui um pouquinho de sal, né? Aqui, ó, a gente tá misturando o vinagre e o sal só. A gente só tá misturando. Agora, olha só. Vou pegar uma moeda. Olha só, moeda normal de 5 centavos que a gente vê. Olha, observe bem a cor. A cor dela. A gente acha que essa é a cor da moeda, né? Mas essa é a cor da moeda? Não! Não é a cor da moeda. Negativo! Olha, agora a gente vai colocar. É negativo. Vamos contar até 20?
vocês verem. Sim, por isso que eu tava mudando uma de língua. Por isso que eu pedi pra imagem. Pra vocês compararem, tá? Aqui, ó, vou deixar aqui. Esse. Vou deixar aqui, ó. Uma língua e uma suja pra todo mundo ver. Não, é pra deixar na mesa, não é pra pegar. Os pais de vocês, você vai vir aqui pra mim. Agora, a gente vai ali pra experimentar, gente. Na criança. É porque eu tô precisando.